aí a saída das águas indo em direção ao Riacho Seco. Eu vou já lá no Riacho Seco para mostrar para vocês como é que tá aí, ó. Aqui é, já que aqui é perto aqui da saída que tá indo aqui pro Riacho Seco, né? Aqui, já, aqui ainda não é o Riacho Seco, né? Mas daqui está quase dentro do Riacho Seco, que vem lá da saída das comportas, o caque e jorrando aqui dentro do Riacho Seco, né? Aqui é quase o Riacho Seco já, né? Mas aí tá muito bonito. As águas continuam limpinhas, continuam jorrando aqui dentro do Riacho Seco. E para mim é um prazer muito grande. Eu gostaria, pessoal, de dar mais uma extensão, levar vocês a outras localidades do Riacho Seco, que é aproximadamente 19 quilômetros do caque até ao final do Riacho Seco, né? Que termina quase na cachoeira de Missão Velha, que também vocês conhecem lá. Então, o Riacho Seco, tá aí esse maribondo aí. Eu já filmei ele uma vez, que eu passei por aqui para mostrar para vocês para entrar lá dentro do Riacho Seco. Eu tô entrando aqui dentro do mato, eu entro aqui, mas é com medo, né, porque a minha bota não é uma bota apropriada para andar aqui dentro do mato, né, aquela bota própria, bota, né, apropriada para andar aqui no mato. Ela não tem aquele compridão na perna, não sei como é que chama o nome, né, mas era curtinha, então uma cobra pode pisar em cima de uma cobra e ela voar na minha perna e morder. Tá aí a saída, as águas saindo, ó, do caque, que vem lá do caque, aqui para o Riacho Seco. Eu vou já lá para dentro do Riacho Seco, né? E eu vou fazer o seguinte hoje, eu vou fazer diferente. Hoje eu vou voltar novamente num lugar alto e vou filmar o Riacho Seco um pouquinho alto, né? Que nem se fosse um drone. Eu vou ver se eu consigo fazer isso. Vou passar uma pequena localidade aqui e vou ver se eu consigo fazer isso para vocês, para que vocês consigam ver, tá bom? Vocês merecem ver o Riacho Seco. Tá aqui, ó. Eu tô aqui mais um canto mais alto para ver. Olha aqui aí, ó. Dá para ver do alto o Riacho Seco. Tá aparecendo o paraíso, olha. Aparecendo o paraíso, o Jardim do Éden. Eu só me lembro do paraíso, né? Do Jardim do Éden. Quando a gente vê essas águas aqui do alto, né? Está aqui na margem, na beirada, um pouco mais alta, ó. Olha aí, ó, aparecendo o paraíso, o Jardim do Éden. Olha que legal, né? Ficou legal, não foi, pessoal? Filmado aqui de cima, as águas aí, ó, da transposição do Rio São Francisco. Essa parte aqui, as águas não passam por aqui, ó, aí é a passagem molhada. Eu fiz um vídeo aí mostrando essa passagem molhada para vocês. Tá aí o vídeo de hoje, atualizando para vocês. É o Riacho Seco, o caque parecendo o paraíso, parecendo o Jardim do Éden. Então ficou muito legal, ficou muito bonito filmar aqui do alto, viu? Ficou legal. Ah, se fosse de drone ainda ia ficar bem melhor. Então, pessoal, vocês merecem ver. Eu queria muito mostrar imagens atualizadas para vocês, assim, sempre. E descer aí pro Riacho Seco, descendo e mostrando, né, o Riacho Seco, a sua extensão. Então, mas aí eu vou ver que quando eu comprar minha moto, se Deus quiser, vai dar certo eu fazer isso. Agora é complicado porque, olha aí, ó. Lá o Riacho Seco. Porque como eu não tô tendo moto, e às vezes a gente descer aqui tem que pegar um mototáxi. Então, gasolina ficou mais caro, ficou mais difícil ainda. Ficou mais caro o mototáxi. E às vezes ele não espera pela gente, e a gente fica lá, jogado lá dentro do Riacho Seco, esperando uma carona para depois voltar. Mas aí eu tenho o maior prazer de fazer isso para vocês, para que vocês fiquem por dentro do que está acontecendo aqui no Riacho Seco, né? Nós sonhamos tanto com essas águas chegando aí. Aí depois que ela chegou, né, a gente não pode deixar de registrar como é que está. Eu estou aqui andando aqui nesse mato para sair, ó. Lá está, ó, tá, vocês estão vendo aí o centro, as águas lá, ó. Aí, ó. Branquinha, né? Limpinha. Quem está chegando aqui pela primeira vez, quiser se inscrever no canal para ajudar, ó, as águas lá dentro do Riacho Seco, né? Quiser ajudar o canal a fortalecer, ajuda aí, se inscreva aí para fortalecer o canal.
me ajudar. Já estou saindo, estou indo agora pro CAC. E esperar alguma coisa para voltar agora para casa, subir, né? Então hoje é sábado, dia 17 de abril de 2021. Muito legal. Tô saindo aqui do mato, né? Tô vindo ali, fui filmar o riacica ali da rebanceira, né? Ou da margem, a gente chama aqui de rebanceira. A rebanceira do riacica. Agora eu tô indo pro CAC. Vou mostrar aqui as águas para você ver um pouquinho do alto. Tá aí as imagens de hoje, mostrando o CAC riacica, parecendo um paraíso, parecendo o Jardim do Éden. Eu digo assim porque tá verdinho, tá bonito. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe. E se o Senhor permitir, depois nós estaremos aqui trazendo mais um vídeo aí pra vocês. Tchau, pessoal.